potros de 2 anos. A atenção foi dada à partida para a Breeders' Cup de Vanel TVG 2021. Vai tomando a ponta aqui para fora, ligeiro Corniche. É mais aberto que todos eles. Vem fazendo diagonal de fora para o centro. E vai fazer do centro para dentro. Tirão Correnteiro. Primeira passagem do espelho. Corniche é um Correnteiro. Papakepa em segundo. Bem agarrado. Painel Hussein em terceiro. Agarrado. Parou-se em quarto. Torcida vai entrando na briga aqui para fora. Command and Performance. Depois vai Giant Game. Toff to Ten. Double Thunder. Viet Class. American Sanctuary. Última cabeça para dentro. Torcida Jasper. Great. Na ponta. Corniche é um Correnteiro. Painel Hussein em segundo. Lá para fora. Command and Performance. Passou para terceiro. Papakepa por dentro. Se atrasou para quarto. Pega uma reta oposta. Barossa corre em quinto. Giant Game. Em sexto, Tuff to Tem, em sétimo, o Tordilha aqui por dentro vem progredindo, Jasper Grace, depois Double Town, American Santuário, Viet Class, e o Vondilha, Corniche mantendo o Correnteiro, Painel Hussein em segundo, Papa Cap por dentro, número 4 da manda passou para terceiro, Dash Command and Performance, corre em quarto, na quinta colocação, vai correndo 8 para Russo, depois Giant Game lá por fora, ainda na sequência do Tuff to Tem, vão pegando a grande curva da ponta, Corniche, ele mantém um Correnteiro para Painel Hussein, linha 2 correndo em segundo, por dentro, Papa Cap agarrado com o comando. And Performance, depois vai na sequência Barroso, na sequência Giant Game, Double Thunder, Tuff to Ten, American Sanctuary, Tordino 2 paus, é o 2 na banda, Jasper Grace, o quarto Viet Class aberto, ao contornar a curva de chegada, Corniche é o ponteiro, contorna a curva de chegada e entra na pedra, o Castanho, Antônio Preto, ponteiro, Corniche Pontiano, mantém cabeça, pescoço, meio curva, avança Giant Game, avança também Papa Cap por dentro, vai avançando, Paine Hussein mais pelo centro, na ponta, Corniche fugiu 2 corvos, andar a briga, vai ser pela segunda, Papa Cap corre no segundo, Giant Game em terceiro, Command and Performance em quarto, corre muito se podre, Corniche invicto agora em 3 atuações, cruzão o disco final, Corniche, Papa Cap, Giant Game, Command and Performance, Viet Class, Pine Huster, Bob Buffett, American Sanctuary, Double Ten, Barros, Jasper Great, até Top 2 Ten. Premiação aí da Breeders' Cup Juvenile, versão 2021 para potros de 2 anos. Tá aí o hospedeiro da TVG, o Todd's Clip, vai premiar aí, falando sobre a prova, e vai premiar esse puto, corre muito. Bob Buffett, todo ano aparece com um super craque, hein? E tá parecendo que esse puto vai ser um super craque. Terceira vitória em 3 saídas, mostrando que corre demais. 3 vitórias muito boas, muito fáceis desse Corniche. Realmente corre muito esse Corniche, hein? Puto dos melhores. É a nova estrela, acredito que seja a nova estrela do Bob Buffett. Aí o clube vai entregar a premiação para o Peter, proprietário do Corniche. Está aí o senhor Peter, proprietário desse potro aí, que parece de corrida dos melhores, hein? Esse Corniche. É um macho castanho de 2 anos. Aí o Peter Fluor, realmente proprietário do Corniche, hein? Filho do Quality, 2 anos castanho, americano, nascido em Kentucky. Quality Road na Worcester, por Najwan Chills. Uma criação de Bart Evans e Stone Devon Stagens, uma propriedade do Peter Fluor, da Speedway Stables LLC. Treinamento para Bob Buffett, o incrível Mike Smith no dorso. Essa dupla, todos nós conhecemos bem. Bob Buffett, Mike Smith, tempo de 1 minuto 42:50, 1.700 metros na areia.